Part of me won't agree, 'cause I don't know if it's
ser sincero, pra mim não faltou nada. Acho que todo mundo se doou o máximo, todo mundo botando pet, botando pra dentro, e é como eu te falei, é isso aí. A gente chegou aqui com uma dificuldade imensa, né? Até na sexta-feira, alguns falaram comigo, a gente ia pegar uma pedreira. Realmente, uma pedreira. Só que EPI. EPI em qualquer campeonato que entra pra disputar, e vai ser assim enquanto a gente estiver aqui. A gente sabia que ia ter um adversário duro pela frente. O time de EPI é um time bom, um time muito bom, um time que tem tudo pra brigar aí pelo campeonato. Eu acredito que faltou um pouco mais tranquilidade na hora de finalizar, a gente poder enxergar mais o jogo, selecionar mais o ataque. A gente acabando indo muito pra frente, acabamos tomando o contra-ataque deles direto. Faltou detalhe mesmo, mas o time do EPI tá de parabéns, foi um empate, foi um bom jogo pra quem tava de fora olhando. Bom sucesso hoje. Tá tudo muito equilibrado. Felizmente, se o time marcar muito atrás, todo mundo tá correndo quase que igual e o time fechadinho traz complicação. Esperar um bom contra-ataque. Chegando a fazer dois gols, a gente deu mole, a gente não acompanhou, mas eles também fizeram por onde o principal. Uma hora da gente matar o jogo, tanto no primeiro quanto no segundo tempo, a gente vacilou. Então, foi um bom jogo equilibrado. Talvez a equipe do EPI, mas a gente quer mais coisa com essa competição, a gente não é satisfeito com essa competição. Conheço o trabalho do Marquinho, considero um dos melhores treinadores do seu site. Hoje sou do EPI graças ao Marquinho que me incentivou, peguei um pouco do estilo dele. Por conhecer o estilo do Marquinho, vim com uma proposta de jogar no contra-ataque. E eu acho que deu certo. Apesar de ter só dois jogadores no banco, eu acho que a proposta deu certo. Por pouco não vencemos o jogo. E o EPI é isso aí, é vontade, garra até o último minuto.